Oi gente, hoje estou aqui fazendo mais um vídeo agora com live. E bom, hoje eu vou testar a fidelidade do namorado da minha quase melhor amiga. Então já vai deixando o seu like, tá? Se inscrevendo no canal, apertando no sininho, pra não perder nenhum vídeo, porque quando eu postar, vai chegar logo a primeira notificação pra você de que eu postei o vídeo pra você assistir. Então acompanha aí até o final e bora lá. Eu já falei com a minha amiga, gente, já tá comigo aqui, é a Belle. Tô testando, gente. Gente, ó, eu comecei aqui, ó, ele tinha me dado um presente, aí eu falei, obrigada ele por nada. Falei, você é mó gato. Aí ele, obrigada, você também é bonita. Eu falei, obrigada, então, a gente poderia ficar, né, um dia junto. Aí eu você, quando a Bela dissesse, ó, amiga, isso é mentira, não vou ficar com ele, tá? É só um vídeo. Aí eu falei assim, eu sou bem mais bonita que ela e bem mais gostosa. Mentira, porque ela é bem mais bonita do que eu. Já viu o preço dela? Pelo amor de Deus, né? Pelo amor de Deus. Olha essa blusa que eu queria ter, eu não tenho, gente. Ela tem mais coisa do que eu, mas relaxa, né? Aí, cadê? Aí ele, não, eu nunca iria trair a Belinha. Falei, não é trair não, é pra passar um tempo comigo. Ele deu dislike. Vou dar só um like aqui pra provocar mesmo. Eu e você, a gente já vai ficar na crime traição. Claro que, gente, mas não vai acontecer isso, só no vídeo. Aí ele falou, não, eu falei, por favor, você disse, não. Foi isso. Tudo na vida real. Ficar tudo em jogo. Tá? Enfim, eu falo assim, é pra me divulgar no canal, e que ele vai pra você, né? Pode? Sim, tá disponível. Portanto, né? E aí, tá com uma foto de uma menina, que é eu, né, gente? Tenho um vestido, tenho vestidos ainda, mas eu consegui demais. Por favor, gente, já vai deixando o like, tá? Deixa as sugestões de vídeos que vocês querem aqui na descrição, tá? Na descrição, aqui nos comentários. Tá bom. Pronto, gente, ele é fiel, amiga, ó. Ele é fiel. Viu? Tem um namorado confiável. Mas eu não confio 100% nele não, viu? E tô confiando também. Ele é fiel pra você. Eu também tô gravando. Ele é fiel. Viu, gente? Ele é fiel a ela, realmente, ó. Ele é fiel.
Realmente ele é. Desculpa, eu amo a Belinha, não queria. Aí é. Falei, tá bom. Vou dar. Testando. Honestidade. Pra mim. Pra mim. Gente, eu não sei se é honestidade ou fidelidade. Eu acho que é fidelidade. Honestidade é pra minhas amigas. Fidelidade. Fidelidade. Não sei como é que se fala, gente. Se é fidelidade ou honestidade, eu não sei. Porque é muita coisa. Mas eu acho que é fidelidade. Não sei se é fidelidade ou honestidade, tá? Eu não sei o que que é. Mas vai estar aí no título do vídeo. Fidelidade. Não sei, gente. Acho que honestidade é mais para melhores amigas, assim. Pra ver se a amiga é sincera, é confiável ou não, entendeu? Vou botar como fidelidade aí no título, beleza? 19,58 like. A Belinha também é cúmplice. Parabéns, né, gente? Parabéns por você ser fiel a ela. Porque senão, Vini, além dela te bater, eu ia dar 2 tapas na tua cara também. Beleza? Bom, gente, foi esse o vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Eu fico por aqui, tá? Um grande beijo pra vocês. E tchau, tchau. Até o próximo vídeo.